16 de outubro é celebrado o Dia Mundial da Alimentação e a Emater Ascar desenvolve em todo o estado ações para promover a inclusão social produtiva das famílias, visando o bem-estar, a qualidade na alimentação e a geração de renda. Segunda aventura no Horto. Durante a Semana da Água, alunos do ensino fundamental de escolas do município de Alvorada participam de atividades de conscientização e preservação da água e do meio ambiente. Crianças e a natureza. Sítio dos Caminhos Rurais de Porto Alegre aproxima crianças ao meio ambiente. A produção e o beneficiamento do aipim no município de Barra do Ribeiro. E uma deliciosa sopa de aipim na receita da semana! O Rio Grande Rural é exibido no domingo às sete e meia da manhã na TVE e nas emissoras parceiras TV Brasil, Rede Vida, TV Assembleia, TV Caxias, TV Campos, UFSM, TV UCPEL, TV Unisque e Agro Brasil TV. Você também pode assistir o programa através da internet pelo endereço tv.emater.tch.br e também no youtube.com/ematerrs.